vez que a senhora vem numa apresentação dessa? Primeira vez. E aí, tá gostando? Muito. É muito emocionante. Muito bonito. Bonito, bacana. Uma apresentação legal. Achei bonita. Gostei dos anjos. Parece que vocês cansaram um bocadinho, né? Um pouquinho, só mais parte. Mas o balé é uma paixão. Uma paixão. E sobre a apresentação, vocês também se emocionam? Sim, claro. Eu gosto. Bastante. É uma paixão. Eu acho muito bom, é bem emocionante participar. Você ficou bastante emocionada? Muito. É muito legal dançar na Parada de Natal. Ah, eu tô emocionada também, porque foi muito bonito. Anjos anunciando Natal, um presépio vivo, com Maria, José, o Menino Jesus, Reis Magos. Enfim, a população ficou emocionada, nós também. E é esse o desejo da Prefeitura, oferecer momentos de sensibilidade, de emoção nesse Natal. Feliz Natal, Maringá!